aqui, ó. Tá com vazamento de ar bem levinho, ó. A sonda tá marcando ali no, quase normal, né? Tá um pouquinho... Mas eu deixo ela com 1.0 mesmo. Só que tô ouvindo um barulho, um zunido. Quando começa a vazar no carburador, geralmente, quase sempre, o carro morre, você, tipo, você solta o pé, o carro vai apagar ou fica beirando morrer e volta, quando o vazamento é bem pouquinho. E você sente que o carro, às vezes, é uma pipocada, na lenta, principalmente. Então, olha só, vou te ensinar a achar esse vazamento. Ó, tá vendo que tem um assoviozinho? Isso é sintoma de vazamento, peraí. Ó, assovio. Pega água com detergente, ó, e joga, ó, no coletor. Ó. Joguei no coletor, nada aconteceu, né? Pera aí, agora eu vou jogar aqui atrás, na base do carburador, que é bem possível de estar vazamento. É aqui na base do carburador, ó. Ó. Nada. Ó. Cadê? Ó. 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 Já achamos. Vazamento é aqui, ó. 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 Ó o barulhinho, ó. Entendeu? Esse pedacinho aqui tá deixando passar. Beleza? Pronto. Jeitinho fácil de deixar um vazamento, né? Agora só deu o procedimento aqui, trocar as juntas, se for o caso, tudo mais, e ver se acaba com esse vazamento, beleza? Então, gostou dessa dica? Então dê uma força para o nosso canal, curta, compartilhe com aqueles seus amigos que gostam de carros e principalmente, se inscreva, clicando no botãozinho ali embaixo para ficar ligado nas próximas dicas e novidades. Fazendo isso, você estará nos ajudando a manter o canal sempre atualizado, com novidades para a galera. E se tiver alguma sugestão de artigo, é só dizer nos comentários. Grande abraço!